Oferecimento Azon Comunicação e Eventos. Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao programa Empresários em Destaque, um programa produzido pelo Grupo Brasil de Comunicação. Excepcionalmente hoje, o programa está sendo transmitido na quinta-feira por problemas de ordem técnica. E esta edição irá discutir assessoria imobiliária. Quem está aqui comigo para conversar, refletir e aprofundar esse assunto? O corretor de imóveis, Fábio Ribas, a quem desde já dou aqui as boas-vindas. Fábio, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque. É uma grande alegria e uma imensa honra recebê-lo no programa Empresários em Destaque. Obrigado, viu? Eu que agradeço, Junque. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui, poder contribuir um pouco para os ouvintes aí, um pouco de informação dessa área tão rica que é a área de imóveis. Tão rica e tão importante, né? Sim, importantíssima, porque ela mexe com a vida diária das pessoas, né? O mercado é muito dinâmico, né? Ele muda conforme a vida das pessoas. E por isso a gente precisa ouvir quem realmente sabe e está nessa área, né? E para isso, Fábio, eu quero começar essa nossa conversa aqui nesse campo da assessoria imobiliária. Eu queria começar falando um pouquinho sobre um assunto que ele não tem jeito. Falou em imóvel, a gente vai discutir ele, que é a questão da compra do imóvel e as suas certidões negativas. Eu queria que você fizesse aqui uma fala introdutória para explicar um pouquinho como é que funciona toda essa documentação. Sim. Junque, existem várias certidões que são necessárias e muito fáceis de ser puxada pela internet. Com o CPF da pessoa, a gente consegue puxar. Uma delas, que é a principal, é a certidão trabalhista, negativa de ações trabalhistas. Por quê? Se o vendedor tiver uma ação trabalhista, o imóvel não vai poder ser vendido na hora que chegar no cartório. Vai ser bloqueado essa venda. Então, a certidão trabalhista é a principal. Existem várias outras que a gente vai falar mais também, mas essa é a principal, é a número um, eu diria. Agora, deixa eu entender um pouquinho melhor quando você fala da ação trabalhista. Isso você está falando, levando em consideração que o vendedor tem um CNPJ e, portanto, tem uma empresa, e se dentro desse contexto de empresa, se existir uma ação trabalhista em andamento, qualquer imóvel deste vendedor não pode ser vendido, é nesse contexto que você está falando? Exatamente, exatamente. Não que ele tenha o CNPJ, ele pode já ter até findado o CNPJ, mas a ação está lá, né? De repente ele não está ativo, vamos dizer assim, com a empresa. Mas ele teve um problema com algum funcionário que colocou ele na justiça, isso vai para a vara de justiça e acaba dando esse problema aí. O imóvel acaba ficando indisponível por conta da ação trabalhista. Agora vamos levar em consideração que esse elemento passou despercebido. Se efetivar a compra, o que acontece? Ao chegar no cartório, o cartório vai consultar e vai dizer que o imóvel está indisponível para venda por conta de estar em processo judicial, por conta dessa ação trabalhista. Vai cair indisponibilidade para venda. Aí se, por exemplo, a pessoa já depositou algum dinheiro na conta isso. Do vendedor, ele acaba tendo um problema, né? Porque tem que se devolver dinheiro, desfazer o negócio. É uma dor de cabeça que podia ser evitada, vamos dizer assim, né? E essa certidão eu consigo na internet? Muito simples, muito simples. Com o CPF da pessoa, vai na internet e consulta lá no Google, né? Certidão trabalhista, negativa trabalhista CPF. Na hora aparece o link, você clica lá, põe o CPF da pessoa, gerar certidão. Saiu, não tem problema nenhum, pode seguir com o negócio. Não saiu, tem problema, evita. Ô Fábio, vamos aproveitar então, já que você está falando de certidões, né? Além da trabalhista que você falou que é a mais importante, quais outras? Bom, tem algumas de, por exemplo, se a pessoa deve alguma coisa para a Receita Federal, é um problema. Também dá para tirar pela internet, certidão negativa da Receita Federal. Para o Estado, para o município, a gente pode falar, por exemplo, do IPTU, que é um problema que se a pessoa deve IPTU, pode até ir para leilão o imóvel dela. Então, existem vários problemas que podem ser evitados, que o corretor de imóveis ele está preparado para fazer essa busca, essa pesquisa. E pesquisar tudo antes que seja efetivado o negócio, para que a pessoa não tenha problemas na hora do cartório ou futuramente, não ter problema nenhum.
Quando a gente fala de certidão negativa do município, nós estamos falando, e assim, em outras palavras, do IPTU, é isso? Exatamente, IPTU, também super simples, escreveu o nome da cidade lá, entra no site da cidade, vai em serviços, certidão negativa de IPTU. Colocou o número de registro do imóvel que está no carnê do IPTU, colocou o número de registro lá, sai na hora a certidão negativa de débito de IPTU. Se a pessoa tiver algum débito, não sai essa certidão, já é uma hora de acender uma luz e ir lá na prefeitura ver o que que está acontecendo, porque tem alguma coisa em atraso. Tá, e nesse caso da compra, vamos imaginar que na negociação apareça débitos de IPTU. Quando vai se efetivar a compra, como é que a gente pode resolver esse problema? Bom, o primeiro passo seria fazer um contrato de compra e venda, porque você amarra as partes, né? Diz que esse é o vendedor, esse é o comprador, o imóvel está aqui, as condições estão aceitas por ambas as partes. O corretor, que é o intermediador do negócio, vai constar também nesse contrato. E aí o corretor vai puxar tudo isso. Vamos dizer que existe um débito de IPTU. Isso não é um problema assim que não dê para fazer o negócio. Tá. O comprador pode pagar o valor do débito do IPTU e seguir com a negociação. Esse valor vai abater, logicamente, do valor do imóvel. Ah, deve 10 mil de IPTU. Não é um problema. Ele quer, por exemplo, 1 milhão no imóvel, 10 mil a menos e paga 990. Entendeu? Então dá para resolver, desde que seja visto antes, né? Por isso o corretor de imóveis tem que ver todas essas questões antes de negociar um imóvel. Então, deixa eu entender do ponto de vista prático a questão do contrato de compra e venda. Quando se faz um contrato de compra e venda, todos esses elementos, tanto de certidão negativa, enfim, de problemas relacionados ao imóvel, tudo isso precisa estar no contrato de compra e venda. É isso, é assim que funciona? Sim, pode tudo constar no contrato de compra e venda. Inclusive a comissão de quem está. Sim, inclusive a comissão imobiliária, que é o vendedor que paga a comissão, o comprador não paga nada. O comprador só tem que ter assessoria para comprar certo, para não ter problemas futuros. Então tudo isso pode constar nesse contrato de compra e venda. Entendi. E esse contrato é assinado pelas partes, pelo comprador, pelo vendedor e também por quem está Sim. fazendo, no caso, o corretor de imóveis, ou não tem essa Sim, necessidade? todas as partes assinam. Todas as partes assinam, estando de acordo com o negócio, todas as regras estão ali, todas as leis que embasam o negócio para ter efeito jurídico, o contrato, tudo está ali no contrato, todos eles assinam e a partir daí caminha para a parte financeira, de pagamento, de tudo mais. Ô Fábio, agora esse contrato, ele é registrado no cartório? Eu queria que você aproveitasse, inclusive, essa pergunta também, esclarecesse a diferença, né, de contrato de compra e vendas para a escritura propriamente dita. Sim, existem casos de imóveis rurais que ele nem tem escritura ainda. Então, o contrato de compra e venda é o documento principal. É importante analisar da onde vem, né? Então, quem comprou, há quanto tempo comprou, de quem comprou. Para depois, para até você constar no contrato de compra e venda que você está fazendo o novo, o nome dos antigos compradores. Isso é bacana quando se fala de um imóvel rural. Sim. Quando a gente fala de um imóvel que está dentro da cidade, que tem IPTU, que está tudo correto, a gente pode já partir para a escritura no cartório, que é o que vai dar realmente a maior segurança para a pessoa. Então registra no cartório normal de notas e depois registra no cartório de registro de imóveis. São dois registros necessários para ser feito para você ter total segurança do imóvel estar no seu nome. Ou seja, para eu entender um pouco melhor o que você está dizendo. Então, existem alguns imóveis que estão localizados na área rural que não necessariamente têm a escritura. Exato. E por quê? Porque são imóveis que ainda não constam. No plano diretor da cidade tem áreas rurais e esses imóveis estão localizados nas áreas rurais. Eles não têm uma infraestrutura completa de esgoto, de asfalto, não pagam IPTU. Então, esses imóveis eles existem, eles são legais, porém ainda não estão legalizados dentro do município nessa questão de ter toda essa documentação, inclusive escritura. Então, o contrato de compra e venda é o documento máximo para esse tipo de imóvel. Tá, e é assim, em quanto tempo, ou é difícil determinar isso, um contrato de compra e venda de um imóvel na zona rural vai se tornar uma escritura? Isso depende muito do poder público, é isso que você Com está falando? certeza, depende totalmente do poder público e também da organização
da localização. Vamos dizer que o bairro tem que formar uma associação de bairro, tem que correr atrás dessa legalização. Se não houver uma união nesse sentido, nunca vai se legalizar. Então, se tiver uma associação de bairros, ir até o município, ver passo a passo o que tem que ser feito e tomar todas as contrapartidas que a prefeitura vai pedir, isso pode acontecer. Mas é um prazo que a gente não pode estipular 5 anos, 6, 7, 10. Pode demorar bastante. Porque são várias etapas de ajustes, de medir chácara por chácara, fazer planta, aprovar esse projeto. É uma coisa bem grande. Então precisa ter até um escritório especialista nessa questão, para cuidar de regularização de área. Agora, esse cenário de áreas rurais e chácaras e imóveis em zonas rurais, na nossa região, qual é a sua análise? Existem um número bastante grande, ô Fábio? Existe sim, são vários condomínios aí de chácaras. Porém, é curioso porque Limeira avança muito aqui na nossa região, né? Você passou a Ponte do Funil, já é Limeira. Então, para lá da Ponte do Funil, que pertence a Limeira, tem inúmeros condomínios que estão em regularização fundiária, que é esse processo que a gente estava falando. Então, tem quem entrou até 2015, existe uma lei lá na Prefeitura de Limeira, que quem entrou até 2015 consegue pedir a regularização diária na Prefeitura de Limeira. Então, você tem um número de protocolo, em que fase está esse processo lá na Prefeitura de Limeira, tudo isso dá para acompanhar. Santa Bárbara tem um pouco menos, tem o bairro Beira Rio, tem alguns outros bairros que também estão nessa condição de não ter ainda a escritura definitiva, mas tem um contrato de compra e venda que dá toda a base legal para ser feito o negócio. Ô Fábio, agora uma curiosidade que eu tenho. Você falou de cidades que estão próximas aqui da Santa Bárbara. Quando nós falamos de uma área, de um imóvel na área rural, essas definições, essas definições em relação à questão de documentação vai depender simples então somente a uma única cidade. Agora, existe caso, por exemplo, eu queria saber se existem imóveis que estão, por exemplo, dentro de uma cidade, mas aí a documentação, enfim, de repente a localização aponta para uma outra cidade e você ter dois problemas nesse sentido? Não, eu acredito que assim, tudo na parte de documentação vai depender da outra cidade. Porém, a gente sabe que o pessoal que está mais perto ali da Ponto Funil, como exemplo, que a gente pegou eles, eles são atendidos por Santa Bárbara. Por Santa Bárbara. Eles usam tudo aqui, eles usam todo o município, tanto para trabalhar, quanto para fazer negócios, tudo, eles usam a cidade de Santa Bárbara e eles estão somente locados no município de Limeira, por conta de ter passado o limite do município. Então a documentação é a Prefeitura de Limeira e a vida deles é Santa Bárbara. Sim, mas a transição documental... Prefeitura de Limeira, prefeitura de onde está localizado o empreendimento. Era isso que eu queria saber, maravilha. Bom, nós estamos conversando aqui com o Fábio Ribas, que é corretor de imóveis, sobre assessoria imobiliária. Nós vamos agora para um rápido intervalo, na sequência a gente volta, um minutinho só. Estamos apresentando Empresários em Destaque. Mais de 105 mil pessoas diferentes que ficam bem informadas com notícias em tempo real e informação com credibilidade. Uma média de 12 mil usuários ativos por dia. Portal SB Notícias. Você muito bem informado com as notícias de Santa Bárbara e região. E mamães de plantão, aqui na Veste 10 vocês encontram vários itens, desde o bebê até o adolescente. Então tem conjuntinhos, tem blusas, tem para os bebês tip tops, enfim, tem muita coisa mesmo, calças, tem moletons também, e de qualidade, gente, olha só, várias opções e com aquele precinho mara que só aqui tem. Refrigerante esportivo.
têxtil Canatiba, o jeans do momento. Sinônimo de inovação e sustentabilidade. Fabricado com qualidade e tecnologia. Na hora de fazer suas compras do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Supermercado Balan. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Dona de casa sabe que economizar e comprar mais barato é no Supermercado Balan. Aqui você enche o carrinho sem esvaziar o bolso. E atenção, de terça a quinta tem o Hortifruti do Balan Supermercados. Peça pelo WhatsApp 997-62-4724. Balan Supermercados. Mercado, Rua Floriano Peixoto, 855, no centro de Santa Bárbara. Supermercado Balan, presente no seu dia a dia. Qualidade sempre, hoje e amanhã, no Supermercado Balan. Na Paris Aqualux, seu dinheiro vale mais. Na Paris Aqualux você encontra as melhores ofertas. Confira: escada alumínio doméstica 5 degraus real, R$ 129,90. Kit mangueira jardim trançada verde 10 metros, Famastil, R$ 33,90. Preço baixo é na Paris Aqualux. Aqui o seu dinheiro vale mais. Vem que dá negócio. Acesse lojaparisaqualux.com.br e compre online. Se preferir, visite uma de nossas lojas e boas compras. Paris Aqualux, aqui o seu dinheiro vale mais. Agora, 19-3457-5412. WhatsApp 19-99708-5488. Conectando você ao mundo. Tecplustelecom.com.br. Mosna Estacionamento e Lava Rápido, com sistema leve trás, polimento e cristalização, revitalização de faróis e higienização de bancos automotivos. Muito bem localizado, pertinho de tudo que tem no centro. Na rua 15 de novembro, 633, centro de Santa Bárbara do Oeste. Telefone 19-98608-1459. Siga-nos nas redes sociais. Arroba Mosna _ Estacionamento. Voltamos a apresentar Empresários em Destaque. Estamos de volta aqui com o programa Empresários em Destaque, que nesta semana discute assessoria imobiliária. Quem está aqui conosco conversando, discutindo e aprofundando esse assunto, corretor de imóveis Fábio Ribas. Ô Fábio, eu quero falar um pouquinho agora na volta desse segundo bloco, sobre a necessidade de ter a figura do corretor de imóveis para gerir todas as questões. Nós estávamos conversando no primeiro bloco do contexto de compra e também do contexto de venda. Como é que vocês podem ajudar as partes? Vamos lá. Primeiro passo, falar da venda. A venda de um imóvel depende de alguns fatores determinantes. Por exemplo, trabalhar com o preço certo. Porque todo mundo, eu adoraria que o meu imóvel valesse 5 milhões de reais. Mas não é a realidade. O mercado paga um valor determinado por cada imóvel. Então, o corretor de imóvel que está trabalhando corretamente nessa área de imóveis usados, ele consegue precificar o imóvel no preço correto. E isso vai acontecer o quê? A pessoa realmente vai vender o imóvel, não vai criar aquela expectativa de vender o imóvel a 500 mil se o imóvel vale 350. Vai demorar 3 anos para o imóvel valer 500 mil. Então ele vai perder muito tempo para vender o imóvel. Então o primeiro passo na venda é trabalhar com um corretor que sabe precificar corretamente o imóvel. Ah, o que que é isso? Vamos falar numa, assim, bem fácil de entender. Seu vizinho vendeu uma casa, por quanto ele vendeu? Quanto a casa dele é diferente da sua? Isso é um termômetro exato do quanto sua casa vale.
Ah, ele vendeu por 1.300.000. E o que, que a casa dele tem de melhor? Ah, tá acabado isso, tá melhor aquilo, tem uma piscina, tem alguma coisa a mais que isso faz valer mais. Opa, a minha não tem tudo isso, então a minha, em vez de valer 1.300.000, vale 1.000.000. Posso vender por 900. Então é questão nessa parte da venda, é chegar no preço certo e trabalhar, colocar nos portais imobiliários, oferecer para grupos de corretores. Hoje eu tenho vários grupos de corretores onde a gente trabalha em parceria. São vários corretores trabalhando a venda de um imóvel. Tem grupos de até 100 corretores, onde a gente coloca os imóveis que a gente tem para venda e as necessidades que a gente tem. Por exemplo, preciso de uma casa, só um exemplo, no Alfa, e não tenho, eu coloco lá, ó, preciso de uma casa no Alfa até 1.000.000. Alguém tem? Ó, tenho. A condição de pagamento é financiamento. Aceita financiamento? É uma outra questão, tem que estar documentado, tudo certinho, aceita financiamento. Então, tudo isso é a venda. A compra... É essencial ter o corretor de imóvel trabalhando junto. Por quê? Porque todas essas certidões, todos esses caminhos, ele já é o dia a dia dele. Ele trabalha isso todos os dias. Então, a pessoa faz uma compra com segurança. Chegou a informação para mim que um conhecido meu, ele perdeu 150 mil numa brincadeira dessa. Uma pessoa falsificou uma documentação de um imóvel. Ele tinha um rancho fora da cidade. E ele ofereceu esse rancho em troca da casa, o cara falou, quero 150 mil de volta. Levou ele num imóvel, depois se descobriu que a pessoa tinha pego a chave na imobiliária, a casa estava para alugar, não estava nem para vender. Ele pegou a chave na imobiliária, que isso é possível, qualquer pessoa pega uma chave na imobiliária, não é problema. Ele falsificou uma cópia da chave, levou o rapaz nessa casa, falsificou o documento da casa, disse para a pessoa que precisava de 150 mil em dinheiro, porque ele tinha alguns problemas que ele não podia pôr o dinheiro na conta dele. O rapaz não puxou nenhuma das certidões, nem a matrícula atualizada do imóvel para saber se o imóvel estava realmente no nome daquela pessoa. Tudo isso podia ser evitado se ele tivesse um corretor de imóveis trabalhando junto com ele. Perdeu 150 mil. O casamento entrou em desespero, o negócio dele está vendendo, o negócio dele para sanar o problema desse 150, que esses 150 mil causou na vida dele. Então olha o tamanho do problema que ele teve por não usar o serviço de um corretor de imóveis. Ele não pagaria nada, quem vai pagar é quem está vendendo, entendeu? Ele não pagaria nada para ter toda essa assessoria. E ele perdeu 150 mil reais. E isso acontece muito no mercado. Golpe, os golpistas estão cada dia mais sofisticados. Então, se não tiver um corretor de imóveis que sabe trabalhar todas essas questões, pode ter um problema grave aí, tá? Fábio, deixa eu voltar um pouquinho na questão da precificação do imóvel. Eu queria entender um pouquinho melhor como isso funciona, não somente em Santa Bárbara, mas em qualquer cidade. Sim. Como que o mercado ele se organiza nesse sentido? Existe, vamos imaginar aqui uma tabela imaginária, dizendo, olha, o metro quadrado do terreno no bairro X vale Y, naquele outro bairro vale X, e é mais ou menos assim que funciona? Sim, sim. O mercado ele vai aceitando novos preços. Então, com isso... Com a aceitação do mercado, o preço vai se estabilizando. Então a gente sabe que terreno em determinada região vale R$1.000 o metro. Em outra região vale 800 e em outra vale 700, dependendo do bairro, assim, tá mais longe do centro, mais longe da onde os melhores lugares, vamos dizer assim, mais para a periferia, vale menos. Então o mercado vai estabelecendo essas questões aí de uma forma muito tranquila e muito, até vamos dizer assim, natural. Tá, e aí a partir disso vocês, eu imagino, tá, que devam fazer uma certa multiplicação pelo tamanho da metragem da casa versus acabamento. Sim, também. Existe uma questão que é muito fácil de fazer, que é você pesquisar na internet de novo o Google, né? Nós estamos ganhando do Google, não? Não ainda, né? Ainda não. Você pesquisa lá imóveis à venda no bairro Panambi, por exemplo. Saiu lá uma lista de imóveis. Você vê o que aquele imóvel que você está vendo tem de parecido com aqueles imóveis que estão à venda e o preço. Os imóveis que estão anunciados, eles são vendidos de 10% a 15% abaixo. Isso é o Cresce que nos informa do valor anunciado. Então, quanto mais acima dessa média de valor estiver o imóvel, mais tempo ele vai demorar para ser vendido. Mais próximo da realidade, vamos dizer, está 1.000.000 a casa, 900 mil é 10% abaixo, então ele tem mais chance de vender, entendeu? Se aquela casa estiver compatível com aquelas outras. Então é sempre uma análise comparativa, vamos dizer assim. A gente compara
Aí chega, por exemplo, vamos dizer que aquela casa tem mais metros quadrados. Isso também tem que ser levado em conta. Por quê? Naquela região, mesma região, pego três amostras, vejo a média do metro quadrado e multiplico pelo IPTU. No IPTU lá tem a metragem quadrada do imóvel. Ah, tem 150 metros. Cheguei a 3.000 vezes 150, 450. É um exemplo só. Mas dá para chegar num preço. Mas o melhor termômetro é o seu vizinho. Seu vizinho vendeu um imóvel. Opa, por quanto ele vendeu? O meu imóvel, no quanto é parecido com o dele? Eu já sei quanto vale meu imóvel. Aquele valor sentimental tem que ser abandonado, né? Sim. É o valor que o mercado paga. Afinal de contas, nós estamos falando de negócios, né? Sim, é isso aí. Ô Fábio, uma questão que eu quero discutir com você aqui, ó, é na compra do imóvel, vizinhança e localização. Quais são as orientações para que a gente possa não ter surpresas depois que a documentação já tiver toda Sim. redondinha? O primeiro passo é conhecer o bairro que você tem interesse em comprar um imóvel. Eu colocaria assim, se tem alguma igreja, eu amo igreja, glória a Deus, mas se tem uma igreja do lado da sua casa, a possibilidade de você ter cultos ou Missas, o que for, é gigantesca. Então, você tem que não se incomodar com esse tipo de barulho. Outro, um bar. Tem um bar na frente da sua casa. A possibilidade de ter barulho é uma pizzaria, vizinho seu. Pô, legal, é necessário, é legal. Você vai comer uma pizza lá, mas vai ter movimento constante e barulho também. Então, conhecer a vizinhança onde o imóvel está é essencial na hora da compra. Por isso as pessoas compram nos bairros que elas já gostam mais, cresceram, tem alguma coisa que leva ela aquele apelo naquele bairro. Então, por isso as pessoas buscam já isso. Mas eu diria como dica, passear pelo bairro, conhecer, perguntar para os vizinhos. Os vizinhos são ótimos, viu? Como que é o bairro aqui? Eu faço muito isso quando vou vender um imóvel. Eu bato na casa do lado, como que é o bairro? É gostoso? É bom de morar? Tem algum tipo de problema? E aquilo e aquele outro? A questão da rua ser mais baixada, mais subida, menos. Na chuva, como que é? Eu pergunto tudo para os vizinhos. Eles adoram bater papo. Então, meu, você tem toda a informação ali. E eles já passam tudo para você de antemão. Então, é legal a pessoa fazer uma pesquisa também sobre o local que ela quer comprar. Ah, que legal, que legal. Bom, vamos lá. Eu queria também conversar um pouquinho sobre a questão da compra do imóvel na planta. Bacana. É diferente, imagino, né, de comprar um imóvel já pronto, mas eu queria saber quais as orientações nesse sentido. Sim, perfeito. O imóvel na planta, ele é muito bom para quem ainda não tem imóvel. Primeiro imóvel. Pô, muito bom. As construtoras dão condições bacanas. A gente está com muito lançamento imobiliário aí na nossa região. E o imóvel na planta, ele tem um prazo para ser feito. Então, como o nome diz, ele é vendido na planta para ser construído. Então a pessoa tem que não depender desse imóvel a curto prazo, porque ele vai demorar aí no mínimo de 2 a 3 anos. Algumas construtoras entregam antes. Então a pessoa vai ter alguns custos em relação à fase de obra, que é os juros que a Caixa cobra da pessoa por estar comprando um imóvel na planta, estar emprestando um dinheiro que vai ser repassado para a construtora. Então tem várias questões que um bom corretor de imóveis pode passar tudo isso detalhado para a pessoa na compra de um imóvel na planta. É muito bom para primeiro imóvel e as facilidades de compra da entrada pode ser parcelada em 72 vezes. É muito bom. É uma excelente opção para primeiro imóvel. Ah, que legal. E eu quero aproveitar, o Fábio, já que você falou nessas questões de condições, discutir um pouquinho aqui a questão do financiamento e do pagamento à vista. Orientações para os dois lados. Perfeito, vamos lá. O financiamento, ele é muito bom. Porém, como a gente sabe, a gente vive no Brasil, tem juros, né? Bastante juros. Então, se você faz um financiamento hoje pela Caixa para você pagar em 35 anos, você pode a cada 2 anos abater com o seu FGTS e tem uma estatística da Caixa que comprova que com 15 anos a pessoa paga um imóvel. Então, comprou um imóvel na planta, um imóvel financiado, você pode usar o seu FGTS se você trabalha registrado. Antecipou parcelas, você consegue descontos, porque as parcelas estão calculadas com juros, e é juros compostos. Então, quando uma parcela de R$ 1.500 você vai pagar ela hoje, ela vai estar perto da metade do valor ou abaixo disso. Então, é muito bom você pagar antecipado para tirar anos desse contrato que é 30 anos aí, ou 35 anos, que é o novo prazo da Caixa agora. Então, essa seria a vantagem de comprar um imóvel na planta, poder antecipar um imóvel financiado, desculpa aqui.
que é a sua pergunta, né? Sim. Então, você poder antecipar as parcelas e ter o imóvel. O imóvel à vista, ele é a melhor opção, sem dúvida nenhuma. E o que, que eu falo? Quem está com dinheiro, barganha, né? Consegue bons negócios. Hoje aparece, para nós corretores, aparece o negócio da vida diariamente. Todos os dias tem alguém que vem com o negócio da vida, que até eu compraria. Aquela coisa que fantástica, meu. É, imóvel para renda, duas casas por 200 mil no centro de Santa Bárbara. É, terreno em excelente localização que pode ser comercial por um preço muito bom. Então, diariamente a gente tem negócios da vida aí acontecendo. Pessoas interessadas realmente em vender e bons negócios. Então, a pessoa que está com dinheiro para comprar à vista, pesquisa bastante, logicamente tem que pensar para que quer aquele imóvel, se é para fazer renda, se é para um futuro, por exemplo, fazer alguma coisa para alugar, ou é para qual o objetivo final, e tem excelentes opções no mercado. E o à vista é como eu te disse, quem está com dinheiro fala mais alto, né? Pode fazer uma proposta, pode negociar e encontrar excelentes ofertas. Agora, uma questão que eu queria que você aproveitasse a oportunidade aqui e falasse. Comprar um imóvel residencial para torná-lo comercial. Quais orientações quando alguém tem essa intenção? Bacana a sua pergunta, Junque, que nós tivemos recentemente uma mudança no plano diretor da cidade de Santa Bárbara. Então isso mudou totalmente essa questão. Antigamente, um bairro estritamente residencial, vou pegar, por exemplo, Dona Margarida, é um bairro residencial, não pode ter comércio lá, não poderia. Com o novo plano diretor, comércios essenciais, que são farmácia, padaria, mercearia, você pode pôr em qualquer lugar da cidade. Então mudou o plano diretor da cidade. Então se você tem um imóvel que está localizado em um bairro comercial estritamente, um bairro residencial estritamente residencial, você pode sim transformar em comercial, não tem problema nenhum, desde que atenda essas questões de ser comércios essenciais. Então está liberado pela prefeitura. Eu fiz, inclusive, depois dessa aprovação, foi no, agora pouco tempo, depois do meio do ano, eu fiz uma consulta em alguns terrenos que eu tinha para venda em bairros estritamente residenciais para ver o que a prefeitura fala. É, você vai até a prefeitura e pede uma certidão de uso de solo. Coisa simples. Paga R$20 e você põe lá os quinais do que você quer montar e a prefeitura te retorna com uma certidão dando ok. Fala, viu? Esse pode, esse não pode. Então, uma dica também. Antes de comprar, quer alguma coisa comercial, vai até a prefeitura e tira uma certidão de uso de solo que você não vai ter problema nenhum na hora de efetivamente montar o negócio. Mais uma certidão daquela relação que você passou. Sim, é. Essa é bem específica porque é um cliente que quer fazer uso comercial de uma localidade, né? Então ela é bem específica, mas é fácil de fazer também, o corretor está preparado para fazer isso. Maravilha. Nossa, que bacana, que bacana. Ô Fábio, olha, os minutos disponíveis aqui que nós tínhamos para conversar passou muito rápido. Eu acho que você veio agregar muito conteúdo, não somente para mim, mas com certeza para as pessoas que vão ter acesso a essa nossa entrevista, né? Eu queria já, desde já, Fábio, te agradecer, te conheci recentemente, mas eu vejo que é uma pessoa que vai agregar muito para a minha vida daqui para frente. Então, assim, muito obrigado de coração. Quero te desejar saúde, paz e tudo de bom que a vida possa lhe ofertar, Fábio. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Junque, é o seguinte, eu que agradeço, cara. Eu estou muito feliz de estar aqui, poder falar um pouco sobre essa área de imóveis, que eu sou apaixonado por essa área. Eu sou vendedor há mais de 30 anos. Gosto muito dessa área de imóveis. Então, é um prazer estar falando aqui para o seu público, aí no seu programa. Estou muito feliz mesmo. Agradecido de coração por estar aqui. Obrigado. Que legal. A experiência foi positiva. Muito, muito positiva, muito legal. Estou muito feliz. Que obrigado. Bacana. Fábio, mais uma vez, obrigado, saúde, paz e que Deus abençoe. Amém. Sempre, viu? Amém, obrigado. Deus abençoe você também, que seja, tenha muitos programas aí pela frente. Obrigado. Maravilha. Um abraço, viu? Obrigado. Você acabou de assistir aqui mais uma edição do programa Empresários em Destaque. Fique aí atento aos nossos canais para receber outros conteúdos. Um forte abraço para você. Até mais.